te dar uma dica hoje de como acabar com o seu chulé. Você quer? Então, ó, dá esse joinha aí, fica no vídeo até o final que eu vou te mostrar como acabei com o meu chulé. Você vai precisar apenas, ó, de um creme hidratante. Coloca num potinho um pouquinho e coloca junto com esse creme talquinho de chulé, qualquer marca, viu? Tô usando esse, mas você escolhe aí qualquer marca. Coloca uma quantidade razoável que dá pra você usar nos dois pés. Aí você mistura, olha, junto com o seu creme. Vai fazer isso aqui no seu pé, ó. Vai passar esse creme aqui em todo o seu pé, até no meio dos dedos que tem mais chulé, né? O creminho junto com o talquinho que tira, mata os fungos que causam o chulé. Nos dois pés, tá? Depois que você passou em todo o seu pé e até no meio dos dedos, na sola, aí você vai calçar uma meia de algodão e você vai dormir com essa meia. No dia seguinte você vai tirar, o seu pé já absorveu o talquinho, já matou os fungos e seu pé vai estar bem hidratado. Acabe com o constrangimento do seu pé cheirar chulé e faz essa diquinha que eu te mostrei. Além do mais, completa essa dica aqui fazendo as higienes dos seus calçados e mantendo seus pés sempre limpos e secos. Obrigado, amigos, por assistir esse vídeo. Compartilha com seus amigos. Se você não é daqui do Coisas Fáceis, se inscreva aqui embaixo, ó, no botão inscreva-se e vem pra cá. E acione o sininho para receber todos os nossos vídeos. Obrigado, amigos, e até o próximo vídeo. Tchau!